E olha, o nosso cenário tá aqui tá cada aqui. Vez mais amplo para receber essa galera do Kung Fu, que é uma arte marcial chinesa, para quem ainda não conhece, mas não entende todos os detalhes, né? É uma arte marcial chinesa ancestral que transcende meramente a técnica de combate, mergulhando nas profundezas da filosofia oriental e na conexão entre mente, corpo e espírito. Ou seja, se a mente tá sã, o restante tá sã e tudo flui. Originada aí há milênios, né, na China, o Kung Fu é uma expressão de disciplina, habilidade física e mental, coisa que muita gente está precisando, né? Assim, sim, principalmente depois as pessoas estão adoecidas mentalmente, né? E aí busca pela harmonia interior. Gaiete, é o ideal para você. Nós entendemos também que é para acompanhar uma demonstração. A gente está recebendo o mestre Ari Diego aqui ao meu lado, né? Ari Diego Pereira, seja bem-vindo. Fiquei sabendo nesse minuto que ele é irmão de uma grande querida aí, que é a Suzete. Um beijo para ela, tá? E também estamos aqui com alguns atletas, inclusive, vamos apresentar através do nosso lutador também de Kung Fu, Carlos Gaiete. Boa tarde, Gaiete. Quem você trouxe aí pra gente? Vamos lá. Eu vou entrar e vou trazer já a meninada aqui, ó. Enquanto eu vou botando as minhas luvas, isso, né? Tudo pronto e pelo jeito, tudo tocando, tudo tocando terror. Tudo tocando, né? Terror. Tu acha? Como é o seu nome? Arthur Lima, tem quantos anos? 13. Ô, meu Deus. Diego Ariel. Tem quantos anos? 13 anos. Nil Paiva, 27. 27. Quantos anos de Kung Fu? 12 anos já. É professor, é, né? Quase faixa preta? Existe faixa preta na Existe. Pronto. Então a gente falou aqui um pouco, né? Deu aqui um spoiler. Vamos fazer mas demonstração. É assim, um esporte que tem cada vez mais praticantes, inclusive muitos famosos que eu já vi. Sim, sim. Muitos famosos. A gente. É um esporte que foi introduzido pra cá já pela pessoa do Bruce Lee, né? Então, muitas pessoas ainda traz aquela tradição para cá, mas evoluiu muito. Uhum. Hoje a gente tem as competições, né, que tem as modalidades, são divididas com o Taolu, que são as formas, que é o que vocês mais conhecem nos filmes, que tem o Jet Li, aqueles saltos acrobáticos, e tem a parte de luta, que é a modalidade Sandá, que é no qual tem os atletas aí. É. O professor Neil Ellis é profissional já. Uhum. E o Diego Ariel e o Arthur são atletas de competições na parte de competição da esportiva, né? Eu tô vendo aqui com o Arthur Lima, inclusive o Gaiete bota aqui o microfone pra ele. Ele é simplesmente campeão piauiense interestadual e campeão brasileiro na categoria infantil, 39 quilômetros, é isso, camisa vermelha. 39 quilos, voltou, foi quilômetro. É meu produtor, Eduardo, maravilhoso, né? 39 quilos, meu filho, você pesa 39 quilos. É técnica mesmo, né? Você pesa 39 quilos e você já é um campeão. E aí, como foi que você, quando que você procurou Kung Fu na sua vida? Eu procurei Kung Fu, eu tava através da minha mãe, a gente tinha saído. Aí a gente estava passando por uma praça e tava eles treinando. Aí eu me interessei e comecei. Você tinha quantos anos, mais ou menos? Acho que eu tinha uns 10, 11 anos por aí. E aí de lá pra cá, só sucesso, já é campeão. Sim. Eita, que tudo. E o outro príncipe aqui, que é o Diego Ariel, ele é bronze no Campeonato Brasileiro por 2 anos consecutivos na categoria juvenil, 56 quilos, camisa azul. E aí, desde quando você já tá aí praticando Kung Fu? Eu já estou praticando há 4 anos, desde meus 9 anos de idade. Oh, meu Deus, 10 mordidas, gente, tão fofuxo, sim. Pode continuar. A gente começou na pandemia, porque a gente não tinha nada para fazer, e para manter o físico e ter alguma coisa para fazer, a gente começou a andar. Olha, meu professor, Deus. Dá vontade de morder, apertar, leva para casa todos dois, sabe? Mas assim, me conta que na prática, eles já são assim, cidadãos preparados aí para esse combate? Com certeza. Os dois já têm uma vasta experiência na modalidade. Temos o Diego Ariel já, que é vice-campeão brasileiro, campeão piauiense já. Temos o Arthur, que é o campeão. Temos vários outros atletas. Que e não tem mulher comparecer. Também, né, que Com pratica. Com certeza. Temos mulheres hoje que é campeão piauiense, participaram do brasileiro também. Uhum. Hoje temos algumas atletas que já posso falar que já são referência no esporte. Legal. Tá bom? E só tem a crescer. E vamos falar de apoio, que a gente precisa sempre, né? Para que os nossos políticos, os nossos governantes possam nos ajudar cada vez mais. E você que está assistindo a gente, que queira integrar, que queira dar esse apoio para os nossos atletas para levar para a nível mundial, né? Sim. Mônica, por incrível que pareça, nos últimos 4 anos, como é dito aí pelo Diego Ariel, a gente tem feito um trabalho muito assim de redes sociais, né? Legal. Tipo, de conscientizar o atleta, não só para a gente divulgar o atleta, mas a nossa modalidade e também os benefícios que a gente
atrai através disso, né? Que a gente muito bom. Combate a depressão, muitas outras coisas. O emagrecimento também, disso. Né? É, inclusive o professor Nilson, ele atende particular, né? Se quiser, tipo pessoas. Lá no seu condomínio, na sua casa, viu? Ó, Eduardo, você tá precisando também, tá procurando, né? Uma coisa assim, mais né, brutal, assim. Brutal que eu digo, porque ele tava muito leve. Ele disse, não, eu quero uma coisa mais imponente e tal. E o Kung Fu, só o nome já traz aquele, né? Exatamente. Ele é professor de sandá. A modalidade de sandá faz com que a pessoa perca muitas calorias ali, modela o corpo. Não. Você tem dois alunos aqui para modelar o corpo, que são dois alunos de sandá, viu? E primeiro, como é o cumprimento pra gente aqui que vai entrar no ringue? É ringue que a gente chama mesmo? Leitai. No Leitai. Pra deitar. Pro Leitai aqui. Lembrou o nome do nosso novo CNPJ? Vai lá. É nosso assim. Novo CNPJ sim. Não é mais já de radiodifusão, agora é Leitai também, né? Assim. Vamos lá. Perna junta aqui. Perna junta, vai lá. Junto, calma aí. E as crianças aqui, por favor. Vamos juntar aí pra gente vocês fazer. Vocês ficam nesse ângulo e nós dois nesse ângulo, nós duas nesse ângulo aqui. Esperando aqui, venha pra cá. Oh, desculpa. Contrário. É que eu tô um pouco nervosa. Você de frente pra mim, meu amorzinho. Contrário, de frente. Olha, a cultura... E cara de mal, tá? A cultura chinesa, ela é diferente da japonesa, né? Que você baixa isso, em reverência. É. Os chineses, você olha no olho em sinal de você conhecer a pessoa, pessoas que não a olham alma. No olho vão, a partir de agora, aprender a olhar no olho e isso. Enfrentar os outros, você né? Você olha no olho com forma de... De mostrar que estão no mesmo patamar. Aprender a dar bom dia, que tem gente que entra nos camarim, nas coisas, não dá bom dia, não dá boa isso. Tarde. Pois, ó. Arigatou, não, como é que. Saiu na rala. Nihao. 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 Nihao, você, ó. Nihao pra Nihao. Você. E agora? Vai. Tikau, vai. Nihao. Venha mais pra cá, só um pouquinho pra cá. Sim, professor, diga lá. Aí vocês vão querem fazer a luta agora, é? Quero acabar com ele nesse pois momento. Pois vem mais pra cá, a TV pode ir. E as crianças. Vamos lá. Pronto, aí você, base de combate, ó, ela tá na base de combate. Eu já sei, a base de combate. Certo. Parece que eu sou mais homem que ele, né? Exatamente. Vamos lá. Aí... Sim. Aqui, e de Bei Kai Chi, vocês começam o combate. Tá. De Bei Kai Chi, vai. Pá, e pó, pó. Vira o bubuzinho, vai. Ele ainda bate na gente. Você vai aprender a me respeitar a partir de agora e valorizar o meu trabalho. Aqui no ato, aqui no programa, pode entrar, tá certo? Aí separa. Aí deu aqui deu um embate. Aí agora as crianças vão lutar aqui. Agora quero ver os profissionais. Não, me diga quem sai o melhor aqui, por favor. Como é o final Mônica, da luta? Como Mônica. É que é a finalização? É levantar a mão, a Mônica atacou e ele defendeu bem. Foi empate. Como sempre, né? Se for por trás, vai lá. E vamos lá, três... As mulheres, na semana da mulher, né? Pra promover a amizade, a gente sempre bota pra abraçar depois do combate. Mas eu não queria, nesse momento, não abraçar tava... Abraçar ele, né? Ainda não estamos no momento de paz, mas tudo bem. Mas vamos lá, gente, brincadeiras à parte. Mostre aí, quando dois atletas professor se encontram, o que que sai? Vamos pra cá, por favor. Vamos pra cá pro meio. Como é o nome? Terai? Leitai. Leitai. Certo, eles vão fazer uma demonstração. Walter, Leitai é muito over. Vai lá. Vai lá. Aí é tudo aberto, você vai comer. Ai, meu Deus do céu. É forte, viu? O negócio é forte. Vamos pra cá, mais pra cá. Olha circula, aí. Circula, circula, circula. Sabe o que eu percebi? A gente pode ir comentando aqui. Certo. Eu tenho percebido... Eles muito plenos, a gente vê pessoas... Aqui a gente pensa assim, vixe Maria, dá medo. Não. Você vê que eles são... Eles mostram um equilíbrio, uma paz, tá. Né? Uma tranquilidade, era isso que eu ia falar. É porque, na realidade, Mônica, o sandá, que é o Kung Fu, né? O sandá, ele... Você utiliza as técnicas à força do seu adversário. Entendi. Você não usa brutalidade. É como se fosse um movimento da água, né? Ali, que você tem que ser flexível. Aí você percebe que ele tem a facilidade de atacar com o braço e responder com a perna ao mesmo tempo, né? Muito bacana, estou vendo. Gostei e dá para trabalhar todo o corpo. Todo por corpo. Isso que fala muito no equilíbrio, né? Parabéns aí ao trabalho de todos vocês. Sucesso aí dos nossos atletas. Vamos aqui pro lado. Quero agradecer. Vamos encerrar para nossa fotinha especial e conferir uma dica aí da Copper Proteção Veicular, que está há mais de 13 anos no mercado de proteção veicular, trazendo a qualidade diferenciada. Já a gente confere a dica de como você concorrer a uma moto zero quilômetro, indicando os amigos. Mas só para encerrar aqui, contato, Instagram que a galera possa seguir. Certo. Tem o Instagram da Federação, né? Uhum. Que é Federação FKWP, e também tem o meu contato pessoal, que
que na realidade é comercial. Tá, inclusive no WhatsApp, no vídeo aí, eu acho que, isso, que a Eduarda botou, né? 953-9158. Vamos deixar disponível para vocês no Instagram também. Pode estar entrando em contato, né? E também a gente gostaria de fazer um convite, que agora é dia 31, está realizando o Campeonato Piauiense, né? De Kung Fu Wushu, que é uma seletiva, que a gente precisa formar os atletas para representar o nosso estado no Campeonato Brasileiro. Então é o, digamos assim, é o campeonato de mais importância para o estado. Que coisa boa. Vai ser que dia? Só reforçando? O campeonato vai ser dia 31, ótimo. Na Arena do Verdão. É ótimo. Estaremos lá cobrindo tudo, todos os detalhes. Obrigada mais uma vez. E vem você aqui para o meu Eleitai. Vai lá. Eu posso. E o meu, no meu Leitai eu posso, tipo, aqui nesse golpe aqui, e pegar assim também? Pode, eu gostei. Pode. Mas vamos lá. É o outro equipamento. Não, não precisa de equipamento. Se aí a gente... é a luta. Aqui é a luta, é o embate da gente. Embate. Eu tô cansada, sabe, de você assim comigo. Vamos lá. Um, dois, três e já. Vai, Cooper. A Cooper é a proteção veicular melhor pra você.